E aí, gente, tudo bem? Tudo bem com vocês? Eu espero sinceramente já tudo muito bem. Gente, hoje foi um dia de muito frio em Gramado. Se você está indo para Gramado nesses dias, se você tem intenção de pegar esse friozinho, é inverno até setembro, né, gente? Finalzinho de setembro. Então, não é muito de se estranhar que se a temperatura eventualmente caiu um pouco. E hoje a temperatura estava abaixo de 0 grau. Muitos registraram menos um, mas quem se dispôs a se acordar um pouquinho mais cedo pegou ali uma sensação térmica e uma temperatura em torno dos menos 3 graus. Então, sim, estava bem frio e muita gente aproveitou para curtir aquela geada, aquele campo branquinho de gelo que muito turista gosta. Vou deixar as imagens passando aqui do meu lado para vocês verem. Essa é a primeira notícia do dia. Muita gente estava esperando por essa semana de frio, já vinha sendo divulgada, né, estimada há um bom tempo. Teve neve, inclusive, na Serra Catarinense, então as pessoas até criaram expectativa de ter neve em Gramado. Mas tem muito frio aí pela frente, aí quem sabe muita gente fica nessa expectativa. Mas a princípio, geada, frio, temperatura negativa, bons casacos e um bom fundi. Ai, Elisa, mas neva, todo mundo fica falando de neve. Gente, já nevou em agosto, já nevou em julho, eu acho que já nevou até em junho em Gramado. Mas essa incidência de neve é uma coisa muito esporádica. Já a última neve que teve foi em 2021 e foi no mês de julho. Outra notícia que eu queria dar para vocês é sobre o aeroporto de Porto Alegre. Muita gente está me perguntando, os nossos clientes do Prime Gourmet Club, do aplicativo do Prime Gourmet Club, como é que está a liberação do aeroporto de Porto Alegre? Já está sendo vendido passagens as principais companhias aéreas, a TAM, a Azul e a Gol, para a partir de 21 de outubro. 21 de outubro vão começar operações semanais em torno de 900 voos no aeroporto, já no aeroporto de Porto Alegre, e até dezembro as coisas estarão mais normalzinhas do que estão hoje. Então, isso dá um fôlego muito grande para as pessoas que querem fazer turismo, para as pessoas que dependem do turismo, porque houve uma perda significativa de clientes por conta da indisponibilidade de voos no aeroporto de Porto Alegre. Ah, Elisa, mas não tinha a base de Canoas, não tinha a base de Caxias do Sul? Tinha, gente, mas não suporta aquela quantidade de voos que Porto Alegre suportava naturalmente, né? Então, acaba que por ter uma quantidade menor de voos, você traz menos turistas. Os custos ficam maiores, as passagens aéreas, então, enfim, acaba que o volume de turistas que normalmente circulam na região ali da Serra Gaúcha, vai ficar significativamente menor e todo mundo sofre esses impactos. Nós sofremos, como produtores de conteúdo, os clientes do Prime, que normalmente a gente servia, realmente ficou significativamente menor, porque as pessoas resolveram adiar a viagem para uma condição mais favorável. O ponto positivo para vocês, a galera que está com a intenção de vir de ir para Gramado até o final do ano, é que por conta disso a hotelaria deu muitos descontos, restaurantes deram muitos descontos. Então, hotéis que estavam assim, nossa, que as diárias eram R$ 500, normalmente R$ 450, estavam na casa dos 300 e pouco. Então, muita gente realmente conseguiu ver vantagem nas reservas agora. E é algo que vocês também podem considerar, mesmo que vocês estejam indo no início do ano que vem, já faz aquela pescada nos hotéis, porque realmente tiveram muitos descontos por conta da disponibilidade de vagas. Então, como vinha muita gente aqui do entorno, né? Vinha muita gente do entorno da Serra Gaúcha, as pessoas vinham da região sul como um todo, mas tinham mais dificuldade de vir pessoas do norte, do nordeste, do sudeste, e acaba que esse turismo regional tem um modelo de passeio diferenciado, né? Não consome tanto quanto essas pessoas que vêm de lugares mais distantes, que vão demorar mais tempo para voltar para a Serra Gaúcha e alguns até não voltam mais, faz aquela viagem da vida ou tem intenção de conhecer outros lugares depois. Então, as pessoas aqui do sul, as pessoas ali do sul mesmo, que estão mais próximas, conseguem voltar e voltar com mais frequência para Gramado, então tem um perfil de consumo diferente. Acaba que os hotéis fizeram muitos descontos e muita gente está aproveitando. Vale a pena vocês fazerem essa pescada de preços. Outra coisa interessante também é que no site Booking, eu vou escrever aqui para vocês, alguns lugares você consegue reservar com alternativa de cancelamento X dias antes. Então tem coisas que eu reservo, nossa, eu tô querendo ir
para tal lugar em fevereiro. Aí ele bota lá que eu posso cancelar até 30 de janeiro. Ah, eu vou viajar, eu quero estar naquele lugar dia 12 de fevereiro. Às vezes ele deixa você cancelar até o dia 5 de fevereiro. Então, se você vê um preço bacana no Booking, veja as condições lá de pagamento, tudo direitinho, e para quando você consegue cancelar essa reserva, caso você não feche um aéreo, mude de ideia, mas aí você garante o preço. Isso eu faço demais e funciona super, super, super. Muitas vezes eu pego desconto ali na casa dos 30%, reservando com antecedência, garantindo os meus preços, pagando bem menos do que deixar para reservar só em cima da hora. Ah, mas eu não reservei a passagem aérea. Reserve pelo Booking, se você puder, com opção de cancelamento, sem custo. Ponto. Garante sua hospedagem. Se você alterar a data por algum motivo depois, aí você vai lá e cancela e refaz a sua reserva, ou só cancela e refaz até no mesmo estabelecimento que você tinha reservado antes. Isso é muito legal. Esse é o bônus de vocês aproveitarem os descontos de ocasião, vamos dizer, por conta dessas condições em geral. Isso acontece também, por exemplo, quem vai para o Nordeste, que às vezes pega desconto no período que não é alta temporada. Todas as hotelarias dão desconto, aí eu vou lá, fico monitorando e fecho as minhas acomodações com antecedência. E depois, se mudar a minha situação de viagem, eu vou lá e cancelo tudo direitinho, refaço sem custo. Então, essa é a recomendação que eu vou dar para vocês. A galera também que tem o aplicativo do Prime Gourmet Club, que comprou com a gente, garanta já também as suas reservas até o final do ano. Muitos cupons já têm reservas para o final do ano. Se você não conhece o Prime, gente. Quem comprou com a gente já está assim, calejado de saber, porque a gente orienta. Vocês compram o aplicativo e têm acesso a mais de 300 cupons. Então as pessoas vão lá, pedem dois ingressos e só pagam por um, pedem duas refeições e só pagam por uma. Então, se o ingresso pedir reserva antecipada, já tem reserva disponível até dezembro. Então, Snowland, o Open Park. Muitos outros, acho que o NBA Park, muitos já têm reserva disponível, então já vai garantindo a compensação, vamos assim dizer, de ter adquirido já vai meio que garantindo a compensação de ter adquirido o Prime Gourmet antes de chegar na região. Depois você só fica olhando os restaurantes que pedem reserva antecipada e faz o seu planejamento geral de viagem, garantindo esse desconto de 50%, porque é extremamente válido para você garantir. Para você fazer sua viagem com um custo mais acessível. Quem quiser saber mais sobre o aplicativo do Prime, vou deixar tudo na descrição. Aqui está o nosso cupom de desconto, você recebe R$ 10 de desconto, mas o que você recebe é algo que não tem preço, que é a nossa assistência, o nosso WhatsApp para ficar ali tirando dúvidas gerais da sua viagem. E recebe também esse material de apoio que eu vou colocar aqui para dar uma luz aí na composição do seu roteiro. Então, essa é a orientação que eu estou deixando hoje para vocês. Foi frio na Serra Gaúcha. A gente está com o outono, com o inverno até finalzinho de setembro, depois entra uma primavera linda e maravilhosa, cheinha como é que chama? De azaleia, sabe? Tomada de rosa a cidade inteira. Então, cada fase a Serra Gaúcha vai estar de um jeito diferente e a gente vai estar aqui explicando para vocês. O importante é que vocês curtam a Serra Gaúcha, cada uma a seu tempo, com as hortênsias no final do ano, com as azaleias agora da primavera. Mas esse inverno ainda tem o que falar aí até setembro, então, se você está se programando para vir nesse período também, não vai ficar a desejar, porque tem realmente períodos de frios. Períodos de dias frios previstos agora ainda para agosto. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostem desse tipo de modelo de vídeo que eu estou dando orientação para vocês. Fiquem à vontade para pedir no canal. Gente, um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!